programa Doc TV, onde o olhar é o início da realidade. Dia 21 estreia A Saga do Piabeiro, a exploração do trabalho dos piabeiros na região amazônica em meio ao lucrativo mercado de exportação de peixes ornamentais. Estreia domingo, dia 21, às 11 da noite. Doc TV. Olhares imaginando um Brasil.